havendo número regimental e sua proteção de Deus, declaro abertos trabalhos para a 8ª reunião extraordinária de 2022 da Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, a ser realizado de 18 de outubro de 2022, às 13 horas, de forma semipresencial, na sala 1809 do edifício Lúcio Costa, por meio da plataforma Zoom, conforme o edital publicado com a seguinte ordem do dia. Discussão e votação das seguintes proposições. Projeto de Lei nº 6412/2022, do Poder Executivo, que dispõe sobre a revisão 2023 do Plano Plurianual 2020-2023, instituído pela Lei nº 8.730, de 24 de janeiro de 2020. Projeto de Lei nº 6413/2022, de autoria do Poder Executivo, que estima e fixa a despesa do Estado do Rio de Janeiro para o exercício financeiro 2023. Quero agradecer mais uma vez a participação dos deputados, que está no grupo do WhatsApp e está aqui presencialmente. Quero ressaltar que foi enviada a cópia com antecedência para todos os membros dessa comissão e irei apenas ver a conclusão do parecer. Como sou relator, passo a palavra para o deputado Luiz Paulo. Assumindo a presidência, solicito, senhor relator, que faça a leitura do seu parecer. Projeto de Lei nº 6412/2022, do Poder Executivo, que dispõe sobre a revisão 2023 do Plano Plurianual 2020-2023, instituído pela Lei 8.730, de 24 de janeiro de 2020. Observa-se no escopo da proposta apresentada que a revisão 2023 do Plano Plurianual apresenta informações relevantes que evidencia a visão do Poder Executivo para atendimento às demandas vistas e estratégicas em favor da população do Estado do Rio de Janeiro. Pelo que meu parecer é favorável ao projeto 6412/2022. Esse é o parecer, senhor presidente. Eu 6412. Eu dividi aqui a atenção, 6412. Né? Vou colocar primeiro em discussão o seu relatório. Arguo da deputada Marta Rocha se ela quer discutir a revisão do PPA de 23. Não, deputado. Senhor presidente, só uma questão de ordem para mim poder continuar aqui a presidir. Esta reunião é semipresencial? Sim, os deputados já estão se manifestando no grupo. Porque eu não consigo ver quórum no aplicativo, né? Porque ali não tem nenhum deputado presente. E aqui, além de nós três, teve o deputado Eliomar Coelho. Então, eu queria saber se também no Zap tem os deputados presentes. Tem. Inclusive, já se manifestaram. Então, por favor, senhor presidente, recebendo aqui a relação, estão também presentes os deputados Chico Machado, Anderson Moraes, Rodrigo Amorim e Zeidan. Bom, então, não tendo mais ninguém que queira discutir, eu quero discutir, senhor presidente. Apenas para fazer, na revisão do PPA, externar aqui que, no meu voto favorável, que seja assinalada uma observação, senhor presidente, da minha profunda discordância em relação aos investimentos constantes do Pacto RJ, visto que esses investimentos, na sua imensa maioria, não são estruturantes. Então, estou assinalando aqui o meu voto favorável com esta observação que entrego a Vossa Excelência por escrito. Não tendo mais quem queira discutir, vamos escolher os votos.
Deputado Márcio Canella já votou favorável. Eu já apresentei o voto favorável com aquela observação que acabei de citar. Como eu não tenho aqui o zap comigo, como votou o deputado Chico Machado? Votou favorável. Chico Machado. Anderson Moraes. Favorável. Rodrigo Amorim. Favorável. Zeidan. Favorável. Como vota a deputada Marta Rocha? Voto favorável. Então, são 4, 5, 6, 7 votos favoráveis, com uma observação de um dos votos favorável, com um destaque em relação a essa observação. Então, aprovado o parecer do relator, por via de consequência, Vossa Excelência também pode agora proceder o seu voto em relação à nossa LOA, que é o PL 6413 de 23, de 22, desculpe. 6413 de 22. Projeto de lei número 6413 de 22 do Poder Executivo, que estima e fixa a despesa do Estado do Rio de Janeiro para o exercício financeiro 2023. Em relação ao voto, em separado apresentado a esta relatoria, entende que os apontamentos apresentados pelo senhor deputado Luiz Paulo poderão e deverão ser aprofundados durante a fase de elaboração do parecer às emendas por essa comissão. Assim que pesem as ressalvas devidamente expostas na fundamentação do parecer, entendo que o projeto de lei do Poder Executivo cumpre os requisitos formais exigidos pela Lei Orçamentária Anual, LOA, pelo que meu parecer é favorável ao projeto de lei 6413/2022. Esse é o parecer, senhor presidente. Emitido o parecer, primeiro pergunta a deputada Marta Rocha se ela quer discutir o parecer, porque eu discutirei. Não, obrigada. Então, senhor presidente, passo a discutir o parecer. Senhor presidente, eu li com bastante atenção o seu parecer e introduzi, na imensa maioria das vezes, complementações elucidativas. Por exemplo, quando o senhor fala na Lei Complementar Federal 194, fica parecendo que as reduções de alíquota do ICMS se deu única e exclusivamente por conta da Lei Complementar 194. Quando, na verdade, quem legisla sobre ICMS são os governadores dos estados. Os governadores dos estados tinham toda a autoridade de aderir ou não à lei complementar. Então, é necessário que fossem citados os decretos dos governadores, até porque todos foram publicados. E aí, senhor presidente, gostemos ou não, o governador não pode reduzir a alíquota por decreto, só o pode por lei. Então, o decreto que fez disso é inconstitucional. E ele mesmo reconheceu isso, tanto é que mandou um projeto de lei para casa, que, por sabedoria do presidente André Siciliano, ele não pautou em pleno período eleitoral, visto a grande polêmica que iria se abrir naquele momento, pelas diversas tendências políticas que tem nessa casa. Então, eu só trouxe à luz essas questões. E aproveitei também para incluir um outro polêmico decreto, o 48.133, que possivelmente Vossa Excelência nem conhecia, porque é de 18 de agosto de 22, bem assim no meio da campanha eleitoral, que foi uma benesse de mais de valor agregado para o setor atacadista, né? Contrariando, inclusive, aqui a maioria dos deputados e a presidência da casa, que o presidente da casa externou essa posição dele também pessoal, que também reduz receita. Só que nem não sabemos nem quanto, né? Porque a lei do atacadista é nova e não tem nem série histórica para isso. Então, a gente assinalou essas questões. Essa é a primeira parte introduzida no voto.
A segunda questão é que a perda estimada com essa legislação é, na LOA está em 2,86 bi. Mas, no seu parecer, o senhor não cotejou com a LDO. A previsão da LDO é 49 quebrados, 50 bi aproximadamente. E se o ICMS reduz para aproximadamente 45, a perda é de 5 bilhões aqui reconhecidas, né? Mas eu acho que essa perda é maior, e não acho, porque sou adivinho, me respaldei numa outra previsão que fez a Fazenda de 8,6. Então, eu assinalei isso para mostrar que é possível que essa perda seja maior do que ali lançada, como algo entre 1,5 a 4 bilhões de reais. Eu sei qual que é toda a metodologia de estimativa, é metodologia, né? E mesmo o ano de 22, quando começou essas perdas, ainda não fechou. A gente não completou os 7 meses, né? Além do mais, eu introduzi no seu voto a estimativa dos valores totais, que eu acho importantíssimo, dos benefícios fiscais de 20 bilhões. E esse valor eu também não inventei, tirei da própria LOA. E introduzi a incoerência que havia entre o 2771 de 2023 de ROET-PE, quando no site da Fazenda estava 32,2. E que agora a Fazenda corrigiu lá para dizer que 32,2 era em relação à estimativa de 22. Mas se não está escrito, né, a gente não pode adivinhar. A questão da UESO continua pertinente, porque não tivemos conhecimento do famoso plano de desenvolvimento institucional que ficou de ser publicado nessa incorporação. E, finalmente, o item 4, que eu quis dar destaque, é que, se o senhor ler a LOA, a gente não consegue saber se na previsão de gasto pessoal estava incorporado ou não, a previsão de 6,5 aproximadamente para pagar a segunda parcela da reposição salarial do servidor público. E só foi esclarecido hoje aqui na audiência pública, até possivelmente por causa do voto divergente aqui auferido. Então, eu mantenho o meu voto, só peço a Vossa Excelência para, no item 4, eu adendar de que, na audiência pública de hoje, foi esclarecido que a previsão orçamentária para pagar a reposição salarial está dentro dos gastos de pessoal previsto. Então, senhor presidente, não importa se a gente é vencedor ou é vencido. A gente quer avançar naquilo que a gente acha importante para a população fluminense. Então, dito isso, eu passo a apurar os votos. Como votou o deputado Chico Machado? Favorável. Como votou o deputado Anderson Moraes? Favorável. Ao seu voto, né? Favorável, isso. Como deputado Rodrigo Amorim? Favorável. Como votou... Acompanhando o relator, todos acompanhando. E a Zeidan também? Também. Então, arguo agora a deputada Marta Rocha. Eu acompanho o parecer do deputado Luiz Paulo. Evidentemente, com o seu voto 5-2, só pediria a Vossa Excelência que, publicando o resultado, publique também o voto divergente. Não é nem divergente, o voto complementar que acabou de ser derrotado. Fechado. Devolvo trabalhos para Vossa Excelência. Mediante o resultado apurado das proposições por hora votado, segue para duas sessões plenárias subsequentes e a discussão pelos senhores deputados
retornando em seguida essa comissão para o recebimento das emendas nos termos dos artigo 198 e 199 do regimento interno. Nada mais havendo a tratar... Presidente, só uma última observação, pode ser? Sim. Eu queria aqui assinalar, senhor presidente, o meu descontentamento, e estou assinalando porque confesso também que não tinha verificado isso, que na peça mais importante do Parlamento Fluminense, que é o orçamento, tenha-se admitido voto por zap. Porque se Vossa Excelência está aqui... Mas isso foi discutido antes. Sim. Não foi discutido. Eu não li. Eu não li que podia. Foi publicado. Sim, eu não estou dizendo que não foi. Eu estou dizendo o meu descontentamento. Sim. Porque a lei orçamentária é a peça mais importante. Vossa Excelência está aqui presente. Deputada Marta Rocha, eu, deputada Eliomar. Se já abriu para ser de forma remota, bom, além de ter a forma remota, ainda se vota por zap numa peça tão importante, é o meu descontentamento, não estou dizendo da legalidade, porque tudo que foi feito aqui foi publicado. Estou só registrando o meu descontentamento. Registrado, ok. Nada mais havendo a tratar, agradeço a presença e participação de todos e dou por encerrada a reunião semipresencial da comissão. Tá bom. Como vota? Volta para discutir. Sim, volta para discutir semana que vem. Votou favorável? Mas, infelizmente, só pode votar 7, acabou. É. Encerrou. Tá bom. Tá certo. Obrigado, Omar. Não pode ter 8 votos, né?